Vamos conhecer um pouquinho dele. Origem: Suíça. Tamanho: grande. Área de criação: grande. Temperamento: dócil. Ele é um cachorro grande, mas é um cachorro dócil. Isso facilita o seu trabalho. Pelagem: grossa, lisa ou levemente ondulada. Esse cachorro, essa raça, a gente não tosa. No máximo que você vai fazer é acertar o cachorro. Eu não posso passar máquina nesse cachorro. O padrão não é esse. Boxer. Conhecem? Esse vocês conhecem. O que que eu tenho que olhar nesse cachorro, no banho dele? Observem a foto e me fala o que que eu devo observar. A carinha, o narizinho mais chato. E tá vendo que ele tem umas dobrinhas ali no focinho? Eu tenho que limpar muito bem essas dobrinhas, porque se eu deixar sujeira ou lavar e não secar devidamente, eu posso ter uma proliferação bacteriana. É igual aquelas dobrinhas de neném. Eu tenho que limpar e secar direito. O banho dele é um banho fácil. É um cachorro que eu posso usar o Furminator. Mas o que eu tenho que ter cuidado com ele é carinha. Origem: Alemanha. Tamanho: grande. Área de criação: média. Temperamento: equilibrado. Atividade física: moderada. Pelagem: curta, aderente e brilhante. Então, esse cachorro é um cachorro fácil de dar banho? Sim. Ele não é um cachorro que tem o temperamento reservado. Ele é um cachorro de pelo curto. O que vocês vão ter que fazer é um card nele, que é o uso do Furminator. E o Bulldog? O Bulldog vocês viram ali agora mesmo. Olha o narizinho dele. Eu falo que o Bulldog, ele é uma bomba relógio. Ele é um cachorro que você tem que ter muito cuidado para trabalhar com ele. Por quê? Ele é obeso. Olha o narizinho. Ele é bráquio. Então, todo cão, normalmente, que é obeso, bráquio, ele tende a ter problema cardiológico. Então, quando chegar um cachorrinho desse, aí você já tem que pensar. Eu tenho que me preocupar com manejo. Por quê? É um cão obeso. Então, eu não posso manejar esse cachorro de qualquer jeito. Senão, eu posso criar mais um problema para esse cachorro. Origem: Grã-Bretanha. Tamanho: pequeno. Área de criação: pequena. Temperamento: dócil. Atividade física: baixa. Pelagem: fina, curta e lisa. Aqui eu tenho tamanho pequeno, mas vocês viram ali que ele é gordo. Porque a gente mede cachorro, não é assim. A gente mede da cernelha ao chão. Por isso que ele é considerado um cão pequeno. Doberman. Vocês teriam esse cachorro? Vocês dariam banho nesse cachorro? Eu também gosto de cachorro de porte grande. Mas esse cachorro, ele tem um temperamento reservado. Ele não é um cachorro que vocês irão encontrar muito em pet shop. Ele é um cachorro mais bravo de natureza, tá? Origem: Alemanha. Tamanho: grande. Área de criação: média. Temperamento: reservado. Atividade física: moderada. Pelagem: curto, duro e liso. Tá vendo a orelha dele cortada? Hoje em dia não se pode cortar mais a orelha. Nem colchotomia, nem caudectomia. É proibido pelo Conselho Federal de Medicina Veterinária. Tá? Dogo argentino. Esse cachorro não é muito comum. Eu coloquei aqui para que vocês conhecessem a raça, tá? Origem: Argentina.
tamanho grande, área de criação média, temperamento reservado, atividade física moderada, pelagem curta, lisa e grossa. O banho dele em si não é um banho difícil, mas eu tenho que ter mais cuidado porque eu sei que o temperamento dele é reservado. Tudo isso vai ponderar na hora que vocês forem marcar o valor do banho de vocês, na precificação. Então, tudo isso vai contar. Se o cachorro é bravo, eu tenho que cobrar um valor mais alto do que um cachorro manso, porque vai tomar mais o meu tempo e eu tenho que tomar mais cuidado com esse cachorro.